Vai, Fábio, vai, Fábio, vai, Fábio. Ai, Fábio, ai, Fábio, ai, Fábio. Tá Que doendo, Fábio, tá isso? doendo, Fábio. Olha, Ah, garoto faz dos moleques. abertura, faz abertura. Oi, mãe! Faz a Fala, galera! Estamos aqui com mais um Fábio Santos. A galera vai mandar um salve aí. Salve, Coloca a cena de descrição salve, salve. aí. Paraíba! Tá do eco. Coloca a cena de descrição, o eco da vez. Olhando bem. E quem é que tá comendo aqui? Eu já tô aqui, né? Tem base. Varanda, olha a varanda. É lógico, aí. Né? Eu olho então, vai. Calma aí que eu tô indo. Olha se entrou já. Sei não, mano. Tem B tô aqui, aí? Tá? Tem B aqui. Mando colando, né? Você. Cadê o do B, cara? Ó, bomba B, duas bombas B, três bombas B. Dão do B que me ajuda. Quem tá varando comigo? É esse. Não, o Fábio tava de M16. Tá, cara, vai começar 2B, não. Cara. 2B e um varanda só. Tá os dois na varanda já rushando até na Eita. Base. Ó, tem esse, ó. Aqui aonde, é cara? Acertou, miserável. Aí, essa W é muito boa, mano. Um tiro mata. A tem, W? Tem a W aí não, cara. Tem sniper. Ah, três bagulhos. Moleque é mongol. Sniper é horrível. Se ele pegar ela, ele mata ninguém. Cala a boca, moleque. Não tô falando contigo. Ui. Varanda, caralho, mano. Yuri, que não era assim comigo, Yuri. Ah, meu Deus, para de falar, cara. B. Varanda aí, B. Doença. Tem um. Um B, um B. Um B, um Puxou? Só. Não, rushou, rushou. Pegou ele. Pô, mano, ninguém tá olhando caiu um pro dó, B, não. Caiu um pro B, cara. Caiu um pro B aí, ó. Ó, oh, meu, tô olhando pro dó. Varanda entrou. Varanda. Caralho. Aí você me fode, né, Fábio? Boa. Cai pro B aí, Fábio. Tá. Ele tá deve aqui tá na varanda? Fundo A, ele deve estar tá fundo A. Boa, boa, ele Leandro. Deixa pra mim, né? Pra morrer? Pra morrer? Cê é louco, hein, cachorreiro? Cadê a musiquinha? Eu gostei da musiquinha. Quem tá cuidando lá? Na moral, tá bem bonito. Granada de fumaça. Boa. Pô, mano, tô perdido aqui. Ah. B. Qual? Não tá rushando. Dois, dois B. Jogaram bomba, tão rushando. Tão rushando B. Dois cai B. Um do, cai um pro meio aí rápido, cara. Eu tô no B aqui. Ah, 84 base deles, 84. Ah, vocês estão dando a cara. Sniper, né? Sniper, sniper. O do B marca me aí. Garante. Ó. Sai do B, hein. Vem, vem, vem. Ah, 81, entrou? 81. Entrou? Tá, dois, dois casinhas, dois casinhas. Boa, em cima da caixa, em cima da caixa, Leron. Você tirou 84 do que tava na base, seu ar. Aí, aí. Olha, C4, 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 C4 tá lá na casinha. Eu sei, filhão. C4. E o cara que ah, matou, tá. O cara que matou, tava onde? Esse, do que tá vivo eu tirei 52. Pegar a cara. Não, isso que eu falei pra ti, beleza. Tá vivo, eu tirei 52. Tava na base dele, senti. Deixa ele jogar, deixa ele jogar. Granada! Flash! Tô ouvindo nada, o som tá bem baixinho, cara. Se escutar aí, avisa, viado. Ah, eu coloquei no som. Boa. A vitória é nossa. Justo, cara. O Leno levanta geral, mano. Pra variar um pouquinho, né? Chegou a bomba de fumaça! Granada de fumaça! Boa, mito, mito. Bomba de fumaça! Ah, é B, B, Leno. Tem 3B. 3B, 3B. Eu quero saber calma, cadê não, dois. Não, tão rushando não. Voltaram, voltaram, voltaram. Tem um na porta. Deve ter caído pro meio. Caiu um pro B, cara. Eu não sei porque que tá 3 no A, cara. 3 no A e um no meio ou no B. Não sei. Ah, então caiu pro B, então. Tem dois fundo A, tem dois base deles, dois
Fica no meio aí, mãe, ó, que eu vou marcar o. Não, eu já tô aqui. Recuei. Tô aqui, tô aqui. Granada! Vocês estão todos avançados, cara. Esse do meio aqui, ó. Tá muito avançado, isso, mano. Tá mandando por isso muita que vocês estão morrendo rápido. É, os caras já pelo. Ah, cala a boca. Olha a merda que o filme se fala, cara. Um fundo A de sniper. Cai do B pro fundo A aí, pra varanda. Tô aqui. Três varandas. Calma. 66, cara. Não ruxa. Se quiser matar aí, já pode. Vocês estão muito avançados, cara. Por isso tá morrendo. Bomba de fumaça. O Beto aqui tá fácil, vocês estão entregando o que quer. Tá fácil sim, né? Tá minha mão com chupeta. Granada de fumaça! Olha, cai no beira, filho. Tá, vai lá. Fundo A passou um só. Um só, fica então. Fica dois no B, dela. Cara, fica dois no B. Bota, boa. Olha aí, o cara tá lá na base. Geral base dele. E tu tá fazendo o que aí na base do cara, mano? Tá GR, cara. Sai daí. E caiu não, Max, eu fico aqui. Salvei aí, ó. O cara vai pular em cima de tu. Boa. A base Potem. Deles. Missão tá, bem boa. Sucedida. A vitória é nossa. Tá inativo, Novak? Novak. Musiquinha hoje não? Bomba de fumaça. Não tô inativo não. É do facho. Tá de viadagem, sim. Avançando não, Novak. Vai tomar. Relaxa teu caneco, cara, sei jogar, mano. Aí. Sabe jogar, viado. Tô rindo ó, aqui. Ó, tem B. Aí, caralho. Vem, né? Salve. Aí, dois na direita, esquerda. 60 do M. Granada! Bomba de fumaça! Bomba no pé dele. Aí. Eita. 60 do M. Tava no canto, né? No canto. C4. Casa. 60, é isso. Ah, deu uma volta. Tá na porta aí. Dei só 12, boa. Né? Vira, a mochila tá pesada hoje, viu? A vitória é nossa. Bomba de 11/2, Yuri. Caralho, você é o bichão mesmo. Vai ser meu, quando varanda, passou, varanda entrou, 75 na varanda, ruxando. Só um, não foi? Ó, oh, um BT, hein? Deixa eu pegar o da varanda. BT tem bastante. Vou matar o da varanda e vou pra aí. Ah, entrou do beira. C4 aqui, ajuda, portão. Mano. Pô, o cara portão, pegou. Hein? 34. Já passou. A bomba foi ativada. Bomba na área B. Granada de fumaça! Olha a bomba! Granada! Flash! Headshot! Boa! Defusa, um defusa! Pode defusar, pode defusar! Tô com uma merda, hein? Ai! Boa! A bomba foi desativada! Ó! Olha o Diego, mamão. Olha, não. Boa. Ah, C4 fundo A, C4 fundo A. Quantos não, cara, B? não. Não tá, mentira. Quantos não, B? Não, não. Tá nenhum, na base, era? Da base. Ó, oh, passou pro fundo. Amém, eu tô chegando aí no fundo. Pô, 64, cara, 64, dois no meio. Voltou. Tá fundo A, entrou um porta. Entrou o porta meio. Porta meio. C4. C4 com o Fábio meio. Cai pra C4. Calma, tem fundo A aqui. Tem dois. Deixa passar os dois, cara. Ele voltou. Eu tô no carneiro, voltou sim. Caiu pra varanda. Passou varanda ainda não, ainda deve tá aí, fubá.
Não, já eles, vão, eles vão pular vala, eles vão pular em cima aí, Fábio. Eles vão pra esquerda, aí. Eles estão dando a volta eles pelo B. Estão dando a volta pelo B. Não, varanda, varanda. Eu falei que chegaria. Arruma esse micro, cara. Calma. Arruma o multa isso aí. Quem é aí, esse fiadeiro doido aí? É o Raizinho, tem fone da Razer, o bagulho tudo foda, ele tá me... Mas eu não sei arrumar... Léo. Oi. Joga esse smoke no, aqui dentro da casinha, pra mim, porra. Bomba de fumaça! Eita, errei. B tem uns três. Granada de fumaça! Eita, tem dois aqui. Passou um. Bomba de fumaça! Passou dois. Eita, 27. Tá na casinha. Come ele. Missão bem sucedida. Boa. Quatro, né? Só os quatro só, tá bom? O que mais? Ah, replay. Positivo, né? Esses quatro aí, né? Bomba de fumaça. Ah, esse Felipe já ganhou um bocado de arma hoje. Granada de fumaça. Meu aluno. Acho que há, hein? Tinha que eu vou postar na porta na page, né? Se tinha que ter que postar na page. Muito fraco. Olha, aqui, viu? Bomba de fumaça! Né? É no 15/3. Né? Aqui na B. Ah, morri. Morri. Aonde? Foi. Já fiz. Eita, 83, fundo A, 83. Dois varandas, entrar. Ah. E um. Entrou um base e um fundo. Entrou um porta aí, ó. Do meio. Vai entrar, entrou. User 3-2. Vai na porta. 3-2. Vai na porta. Meu Deus, vou ver se tem meio que dar a feira. Valeu. Oi. Oi. E aí? 3 de HP, ajuda. Caiu, porra de nome é esse de vocês? Ah, tá, Costa. Todo mundo trocou caiu. De nome. Janela. Missão. Tirar uma bala no peito. Valeu. Da puta. Mais um beta pro canal. Eita. Segredo é água e sal, é? Água e sal, eu tô... Fez uma feijoada. No PC. Cara, mas esse time era melhorzinho, cara. Ah, é? Nem, eu vou nem te falar quem tá nesse clã, pra tu não ficar de boca aberta. Quem é? Quem? Meu pau. Meu Deus. Tô brincando. Se divulgar pra dentro, senão já sabe. O Yamatão olhando, Ele tá nesse clã aí. Bora ruxar ali, bora pra acabar logo esse negócio. Bomba de fumaça! Vem. Bomba de fumaça. Bomba de fumaça! Toma granada! Granada de fumaça! Cadê o sobe da Simone? Ah, isso. Aí já apela. Ele tirou esse flash em mim. Valeu, time. Esse flash é bem. Não, foi né? O cara que jogou. Tô na porta. Então. Merda que eu fiz agora. Esquerda aí. Janela. Ó. Boa. Outra janela. Dois janelas. Os dois da janela, mano. Dentro da janela. Meu Deus, quem é esse cara aí? Raizinho, é? Tá com a pata meu quebrada, filho, né? Tá na janela. Ah, eita. Se redimiu agora. Vamos ruxar a porta do meio, vai. Tá bagunçado mesmo o negócio. Bomba de fumaça. Valeu também. Bomba de fumaça. Manda um salve pra Simone. Toma granada. Tatiana da Batata. Pena, manda um salve pra mim. Vai tomar porra. Salve pra minha mãe. Menor preço do mercado. Granada de ninguém... fumaça! Tu manda salve pra minha mãe. Eu tô falando da minha, ô animal. Tá quanto aí? Atrás do teu! Ah, janela! Tá quanto aí? Tá na minha sete bala cagada. Oita, dois. Ó, Lendo, você esquerda. Ai, meu Deus. Vai na faca, vai na faca. Faquinha pra não perder o costume. Eita, gente, como meu chefe tá? Bomba de fumaça! Tá bem, obrigado. User in your channel timed out. Bomba de fumaça! Que lindo, viado! Varanda. Profundo aí.
boa. Ah, cara, eu tô na faca. Varanda tem dois. Granada de fumaça! A cara o flash ali foi atirando, não foi nada. A cara o flash de trás do trem. De trás do a trem. A cara o perfume no meu olho. Xê, que marmota foi essa daí, mano? Aizinho, se quiser sair daí já pode, viu? Aê! Varando, ele tá varando. Planta que eu tô olhando. Ai, cai. Era planta. O Fábio tá lá na varanda. Acabou já, viado. É 10, salve pro 7 Biel.